Bom dia, boa tarde, boa noite, galera que curte o nosso canal, galera da sonorização profissional. E aí, amigos, tudo na paz? Mais um vídeo aí, galera, para vocês. Agora eu vou reformar as duas caixas que eu trouxe lá do bar, beleza? Já ripei elas todas, já lixei, galera. Aqui, já cortei os cantos, boleei, né? De boleadozinho aí, ó. Como é que ela tá aí, galera? Tô fazendo um vídeo antes e vou fazer outro vídeo depois, valeu? Vamos ver como é que elas estão e vamos ver como ela vai ficar. A outra do mesmo jeito, beleza? Na verdade essa ripa aqui, galera, ela já tinha. Mas aí para ficar mais bonito, né, e o acabamentozinho ficar perfeito aqui, eu coloquei essa duas ripas também do lado para fechar. Ficar tudo padronizadozinho, né? Aí. Sabe como é que é, né? Bota em cima do caminhão, arrasta para lá, arrasta para cá. Daqui a pouco as caixas não estão valendo mais nada. Principalmente as quinas, os cantos aqui, ó. Isso aqui quebra muito. As caixas são muito pesadas aí. Não tem jeito, galera. Para as caixas ter uma vida mais útil, tem que fazer isso aí, beleza? Para quem conhece, não é novidade, mas para quem não conhece, essa é a famosa SB850. A galera que acompanha o meu canal aí já sabe. Essa caixa é boa, galera. Para música ao vivo, tem melhor não, tá? Deve ter igual, mas melhor não. É uma caixa que você pode usar aí de sub 600 até 1200, tranquilo. Seguindo o projeto, seguindo as medidas aí. Valeu, galera. Essas daqui, galera, eu uso sub 800 da Oversal Pro. Não deixa a desejar. Isso aqui no ar livre é um soco no peito, hein? Qualidade e grave no peito. Valeu, galera. Então é isso aí, ó. Se você é apaixonado por som profissional assim como eu e chegou nesse vídeo e não é inscrito no canal, já se inscreve no canal aí, galera, para não perder nenhum vídeo. Se inscreve no canal, deixa seu like, deixa seu comentário, ativa o sininho de notificações, compartilha com os amigos aí do áudio. Só assim todos os vídeos que eu fizer o YouTube envia para vocês em primeira mão, para vocês não ficar de fora, valeu? Tamo junto, vamos que vamos, porque aqui o sonho é pegada. Continua, galera. Fui!